coisa aconteceu. Deixa eu ver. Meu Deus! Como é que foi isso, cara? É o carro do Ouro Louco? Olha que lindo. Vai pegar fogo. Esse é o caminhão passar. Aqui tem muito carro de vidro. Eu acho que não tem ninguém preso dentro. Achei que foi mais perto do carro. Não, tem alguém preso lá dentro. Que bosta. E já chegamos no camping, só que dessa vez nós não vamos acampar. Recebemos umas propostas indecentes aí, nós vamos ficar é aqui, ó. Achamos uma cabana muito legal aqui, na beira do rio. Agora escureceu, não dá pra ver direito, né? Eu vou mostrar um pouquinho a cabana. É bem simples, mas é o que a gente precisa. Aqui é a nossa cozinha. A cama. Bom, TV ninguém vai ficar olhando TV, né? Aqui é o banheiro. Ó, o Maurício está prosseguindo ali. Aê, comida. Pão, linguiça e barriga de porco. Boa. Aqui vai ser o quarto do Ali. O Ali da Emily. Né, Emily? Oi. E já chegou o pescador. Nem tudo está perdido. Vamos comer um pescado hoje de noite ainda. Hã? Claro, vamos comer um pescado hoje de noite ainda. Não. Pescado? Será? É. Olha, cara, se aquela carne não for suficiente. Pelo número de varas que ele está armando aqui, provavelmente ele vai pegar bastante. Qualquer coisa pode pegar o bambu também, né? Raul, eu tô aqui de testemunha esperando o primeiro peixe na primeira tirada. Nossa, com certeza. Enquanto o Raul providencia o peixe de amanhã, vamos olhar. Temos um. O que está saindo hoje, né? Oh, uma costelinha bovina, bem caprichada. Filho. Acho que tá no ponto. Uau! Barriga de porco? Barriga de porco, sim. Ah, a cerveja vai ter que aparecer também, né? Sente só o chefe, ó. Ó, o chefe. Chef. Menos, né? Que é esse? É o Ari. Lá vem o Ari. E a janta já se foi? Comer um churrasco muito maneiro preparado pelo Ari. E estamos aqui curtindo a beira do rio Camarão. E eu acho que daqui a pouco a gente vai pra cama. Ah, já vou chorar. Bom, já tem gente na cama agora. A gente tá olhando o vídeo. Beleza. Aqui? Não, aqui. Não tô com fome. Ah, tá, ok. Bom, agora a galera vai dormir. O Ari e a Emily vão dormir na outra cabana. Nós vamos dormir ali dentro, onde eu mostrei antes.
E o Raul, eu acho que vai dormir aqui. Não sei o que sobrou pra ele. Muito bem, agora já estamos organizados para dormir. Ah, não acredito que a mulher já está dormindo. Beleza, já estamos no mate. Agora já dá para ver melhor o estacionamento dos veículos aqui. O Ari também já acordou. Aí, Ari. Esse é o nosso condomínio. Quarto do Ari. Essa aqui, na verdade, é a porta do nosso banheiro. Mas é, faz parte da nossa cabana. E aqui ficou o estacionamento das motos e do carro do Ari. Aqui, na verdade, seria a área de camping. Nesse ponto aqui. Mas, como não tem ninguém acampado, nem nós acampamos por causa do preço da negociação que a gente está pagando um pouquinho mais do que no camping para ficar nas cabanas. E agora a Rosane vai sair, ela tem um compromisso no centro de Tramandaí. E nós vamos matear e depois vamos tentar pescar alguma coisa. O Raul já saiu com o caiaque dele. Vai zarpar então, Raul? Sim. Como é que é o nome da outra lagoa que tu vai agora? Ah, não vou na lagoa, vou só até o canal, depois da ponte de camarão. Ah, tá. Beleza. Não precisa nem trazer camarão, pode trazer outra coisa se quiser. Sim. Nós não somos enjoados para comer peixe. Nós vamos, os preguiçosos ficam aqui no mato. Nosso pescador já voltou da pescaria, não trouxe nada para nós, aí nós tínhamos que decorar o mercado de novo. Né, Ari? Vamos fazer mais um assado. Mais um assado para nós. Esses caras são modernos, né? Estão até com lança-chama aí. Olha, já tá pegando. Maçarico gastronômico. É, depois que pega no azeite lá. Ah, pegou no. Ah, já pegou. Vai embora. É de tarde e vamos ter chuva. Segundo a previsão. Ó, oh, Emily na casinha dela. Uhum. Quer dizer, é cozinha coletiva, né? Uhum. Coletiva do nosso grupo. E vamos dar mais uma olhada aqui no camping. Na verdade, a gente achou que era um camping só, mas são dois. Cabanas, camarão, que são essas cabanas azuis. Com essa área de convivência, aí tem camping também. E tem a pousada Rio Camarão, é essa que a gente está. Então é daqui para lá. É, tem essa área de convivência vermelha aqui, as cabaninhas vermelhas. E tem mais umas cabaninhas lá na frente. Aqui é a sede, onde mora o seu Jorge, que administra aqui essa parte aqui da pousada. Ah, essa aqui é a cozinha coletiva para quem fica no camping. E aqui são as outras cabanas que tem para alugar na pousada Rio Camarão. Só para complementar o que eu falei antes sobre a divisão da pousada, na verdade não são duas, são três. Lá em cima, ó, pousada e camping Vovô Ciro. Essas aí são aquelas cabanas verdes. Ficam lá ao fundo. Vamos ver aqui, pousada, cabanas, camarão. Essas aí são as azuis. E daí o telefone aparece ali em cima também. E daí tem mais uma placa aqui. Camping, pousada, Rio Camarão. Essa é das cabanas vermelhas e essas aqui da frente, que é onde a gente está. Só para esclarecer, porque a gente veio para cá e acabou achando que era tudo uma coisa só e na verdade não. É da mesma família, mas são três proprietários. E os três proprietários cada um aluga as suas cabanas. Agora o posto mudou. É, sempre isso é a sucessão, né? Isso mesmo. Passou de pai para filha. Agora a filha é assadora. Vamos ver se vai passar no teste.
Acho que sim, pelo menos na arrumação da carne passou. Vira aqui. Uhum. Acho que eu tenho que botar um carvão. E o Ari, tu terá créditos aqui, Ari. Por quê? Joga agora que ele vai fazer. Não, e, na verdade ele veio mostrar como é que funciona o sonar, né? É o esquema que ele tem ali na frente. Ele mostra a profundidade e o que tem embaixo d'água. Aqui tá meio metro de fundo. É, aqui é bem, uhum, dá pra ver os bichos. Se tu colocar o remo, dá pra alcançar o fundo. Sim, aqui sim. Tá, mas tu tem que explicar pra nós o que é isso. Não, ele tem o GPS, ele mostra a profundidade e ele mostra se tem alguma coisa no fundo, uma estrutura. Não, tá ali, aí veio o cara de novo, cara. Ele marca o trajeto também, né? Posso gravar um trajeto, daí se eu voltar no... Difícil cair, mano. Tem mais uma curva ali. Ele... Quando ele viu a câmera, ele começou a fazer as curvinhas, uhum. Viu? Tá, mas aí isso daí mostra alguma coisa, se tem peixe, por exemplo? Não, sim, ele ele tem um ajuste para qual é o tamanho do peixe, mais ou menos, tu quer que ele apite. Ah, aí que se ele pega peixe no fundo, se ele detecta que tem um peixe embaixo do caiaque, ele apita. E onde está o sensor? Tá ali embaixo, assim. Tem os fios que vão na ali na frente. É mais, eu uso mais para saber a profundidade que é. Não adianta às vezes eu pescar num lugar que é. Eu vou tentar pescar e é 20 metros de profundidade. Não, eu vou tentar pescar em cima, não adianta. Pegou nada, Raul? Não. Nix? Nem fisgada? Puxa vida. O mar não tá pra peixe. Na verdade nem é mar, né? O cara tem sapatilha, cara. Vou estar dando a mão pra ele. Eu não queria pisar na água. Tá, agora tu tá fora d'água. Agora eu posso te ajudar. Dá a mão aqui. Pega aí. Ai, ai, ai. Como assim, Alexandre? Ô, deixa eu dar uma boiada depois. Vem, Ori! A tua câmera direta tá um pouquinho... É, mais ou menos isso. Já vai fazer proposta hoje, Ori, ou não? Como é que foi a experiência? Ótima. Show de bola. Muito boa. É com casca, cara. Camarão é com casca. Cara, eu não sei de nada. Eu sei que tem que fritar ele inteiro com casca. Não é? É assim, eu acho. Ai, ai. Vamos dar uma olhada. Ih, cara. Por louco que nunca fritou camarão. Olha aí que vai dar aí. Olha ali! Não é que deu certo? Vamos Quer dizer, ver. Vai dar certo depois de provar, né? Ô Flávio, tu que sabe como que se come. É, como é que se come isso aí? Ó, Alexandre, faz assim, ó. Tira a cabecinha. Ah, mas daí desperdiça muito. Pode tirar a casquinha, mas pode comer com a casquinha também, hein? Só isso? Só isso. Não, já comeu? Eu não gosto da casca. Daí eu tiro? Eu também não gosto da casca. Olha que delícia. Eu não gosto da casquinha, mas tem ficou gente bom de sal? Uhum. É? Ah, que interessante. Aí, Emily. Primeiro peixe da noite. Bora lá, vamos conseguir outro. Tá, agora tu tira ele. Ah, não, não
Num tiro. Ajeita a carne. Peraí. Onde é que nós podemos colocar ela? É, vou ter que arrumar um lugar. Mas é muito parecido com a traíra. Eu confundiria com a traíra esse aqui, cara. Não tem um baldezinho, alguma coisa? Vai sair um siri agora. Aqui já tem um. Vai ser pequenininho. Uhum. E tem que ser bem devagarinho, não, senão ele se solta, né? Tá. Então não vai se soltar. Foi, um, dois, três. Foi, por exemplo. Putz! Mas foi muito perto. Mas ele era grande. Ah, ele vem de novo, ele vem de novo. Ele caiu fora bem no finalzinho. Então, mas o que eles estão tentando fazer? Eles estavam fisgando ele e aí eles botam um balde embaixo, né? Você pega ou passa agora? Tu tem o teu junto? O que eu faço pra livrar ele da... Pega na bunda dele. É que ele meteu as garrinhas aqui, ó. E amanheceu mais um dia aqui. Nossa cabana à beira do rio. O último dia. Vai pra casa. E tem alguém de aniversário hoje, né? É, viva eu! Aí sim, né? Olha o presente que eu ganhei. Pois é, deu uma chuva hoje de manhã, de madrugada, mas agora tem vento, mas o tempo tá lindo. E o lugar quase era exclusivamente nosso. Praticamente não veio mais ninguém. No camping não veio mais ninguém, nas cabanas. O pessoal que mora fixo aí, eu acho. Quase ninguém. Muito legal o lugar aqui. A gente recomenda. Como no mesmo pátio tem três proprietários diferentes, pode até escolher onde vai ficar. Agora vamos fazer um almoço, pegar, botar as coisas nas motos e vamos seguir. Vamos ver para onde nós vamos na próxima oportunidade.